Graça e paz, tudo bem? Aqui é o pastor Moisés Mello, da Assembleia de Deus, Casa Firme Itaim. Venho aqui com muita alegria no meu coração, refletir sobre esse ano que Deus tem nos dado, ano de 2018, um ano de muitas conquistas, de muitas vitórias, de muita alegria. Mais um final de ano, eu posso dizer, nós podemos dizer, até aqui nos ajudou o Senhor. Eu quero aproveitar esse momento e desejar a você um feliz Natal, um Natal cheio de harmonia, cheio de consciência do amor de Deus, expresso em Cristo Jesus, que você tenha paz, que você possa viver o melhor de Deus nesses dias de final de ano. Também quero aproveitar já, profetizar um ano de 2018, um ano de muitas bênçãos, de muitas vitórias sobre a sua vida. O ano que vem nós estaremos vivendo o ano do avivamento. É essa a minha oração a Deus por você, que você tenha um avivamento, um despertamento em todas as dias. Que o Senhor abençoe abundantemente a sua casa, que Deus abençoe a sua vida, que esse ano de 2019 que se aproxima traga a você muitas realizações, muitos sonhos, muitas conquistas, e que a boa mão de Deus esteja sobre você, com você, em todo o seu caminho. Quero agradecer a Deus por este ano de 2018, foi um ano maravilhoso, cheio de bênçãos, que nós alcançamos Deus, e quero também agradecer pela sua vida, pelo seu trabalho, por todos os ministérios que nós tivemos aqui neste ano, e sei, e creio, e profetizo sobre a tua vida, que o ano de 2019 será um ano também maravilhoso, um ano de avivamento. Deus te abençoe, que você esteja com muitas expectativas para este novo ano. 2018 foi um ano de muitas conquistas e grandes mudanças para o Projeto Indy. E eu sou muito feliz de poder fazer parte dessa grande família. Nesse Natal, eu quero te desejar um feliz Natal. Que Deus abençoe a sua vida. Muito obrigada por cada ministério que esteve ao meu lado, participando, dando o seu melhor. Que 2019 seja um ano de grandes conquistas, de muitas vitórias na sua vida profissional, na sua vida sentimental, em todas as áreas da sua vida. Muito obrigada pelo 2018 e que 2019 seja melhor ainda. Aproveitando esse momento, quero desejar também a você o ano de 2019, um ano de muita conquista, de felicidade, que faz que esse novo ano traga a você novos desafios, sonhos e realizações. Feliz Natal e um feliz 2019!